Começando mais um News Game, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor. A gente tá na Campus Party! Vibração no estúdio! Estamos aqui no nosso estúdio móvel, acompanhados aí por vários bonecos funcos, uma cabeça de um homem de ferro. E eu estou aqui na companhia da Juliana Martins, tudo bem? Boa noite! Boa noite, tudo bom? Tudo bem? O que você tá curtindo aí da Campus Party? O que você tá vendo aí? Eu tô vendo bastante tecnologia, bastante informação, povo animado, jovem, tem música, uma balada junto, né? Agora que tá caindo a noite, tá uma verdadeira balada. Balada nerd. Exatamente. E você, Ju, antes da gente... O assunto principal do programa de hoje, a gente vai falar um pouco sobre cena brasileira de games, a gente vai falar um pouquinho dos jogos que estão sendo desenvolvidos, vai ser o foco aí do nosso segundo bloco, mas esse primeiro bloco vai ser um pouco papo livre aí. Eu queria saber se você viu alguma palestra legal, o que você tem visto aí sobre a própria programação da Rádio Geek, o que a galera pode conferir aqui na Campus Party. Fala aí, Juliana. Olha, eu acabei de assistir uma palestra aqui antes do meu programa, Entendendo Direito, que acabou de acontecer. Aliás, ouçam, é um programa muito interessante, tá falando aí sobre as questões de direito digital, direito voltado também para as... enfim, toda discussão que a gente tem hoje em dia envolvendo, direitos sociais, a questão de possíveis punições que a gente pode ter na internet. A gente teve aí a aprovação anos atrás do Marco Civil da Internet, que foi importantíssimo e está sendo estudado aí por juristas, né, Juliana? E o programa da Ju realmente é uma referência aí para todo mundo que quer conhecer um pouco melhor, não é, Ju? Que bom, numa linguagem fácil, acessível, sem juridiquês. Sem discurso do TRF4, viu? Abraço, Gebran. Exatamente. Uma coisa assim, facinha, lógica, pra todo mundo entender. Pra tornar bem mais fácil, que de fato é fácil. E às vezes parece que alguém complicou aí pra ninguém querer, pra virar um código pra ninguém entender direito. Que legal. E aí, voltando para o que você tem visto na campo, você falou que viu muita inovação, estamos aí caindo na balada. O que você viu de palestras que você pode ressaltar aqui? Eu vi uma palestra sobre como... sobre a internet das coisas. Que legal. E como você transformar o seu elevador, chamar... A palestra foi exatamente assim. Enquanto você fecha a porta do quarto, você aciona pelo aplicativo o elevador e você chama o elevador do seu apartamento. E quando você chegou na porta, o elevador já tá lá. Que legal. Olha que maravilha. Ele ensinou passo a passo como fazer isso. Que legal. Internet das coisas realmente é o futuro, né? Porque você, pra quem não conhece o conceito, falando rapidamente, é você colocar conectividade e tecnologia em objetos que normalmente não são usuais, como, por exemplo, smartphones, os próprios computadores. Você vai colocar a internet numa geladeira, vai colocar conectividades diferentes de iluminação, segurança de imóveis. Você viu isso nas palestras? O que eles falavam especificamente? Falavam exatamente sobre isso, a internet das coisas, como essa tecnologia é IoT, né? IoT, exatamente. IoT, explicando. E aí ele é uma explicação bem prática mesmo, como é que você vai lá. Então pega lá o botãozinho do elevador, tira lá, coloca uma plaquinha, aquela plaquinha vai ter acesso à internet, aí você cria um site, um aplicativo no seu telefone, enfim, e aí você aciona. Que legal. Então assim, é realmente democratizar esse conhecimento. Você chega na Campus Party, senta e ouve. Exatamente. Mesmo que você não é da área, como eu não sou, né? Não sou formada em engenharia. Tá aprendendo um monte, né, Ju? A gente aprende facilmente. E uma coisa que eu ia te perguntar, Campus Party, você conhece o evento desde quando? Alguns anos, por causa do nosso amigo Guilherme Tsumota, que sempre veio dar palestra, sempre veio ensinar a fazer games, né? E mais recentemente, no ano passado, quando então a Rádio Geek entrou nesse circuito como a rádio oficial do evento, meus amigos. E agora, aqui ao vivo, presente nesse solo sagrado dos geeks. Grande! Realmente é muito legal estar aqui. Pra mim, contar um pouquinho da história da Campus. Até se você quiser fazer perguntas, fique à vontade. Conte-nos, como é ser um geek apaixonado e estar na Campus? É muito bom estar por aqui. Eu tenho um gostinho especial, porque venho na Campus Party desde 2009. Eu fiz uma live agora há pouco, eu falei errado o ano. Eu falei 2008, porque a Campus ela foi inaugurada em 2008. Mas desde 2009 eu tô pra cá. É fantástico, tá? Quase 10 anos vindo no mesmo evento. A gente viu transformações importantes. Eu acho que a Campus Party pegou todo esse período que o Brasil
falando aí pro público gamer mesmo, que vem muita gente jogar League of Legends aqui, vem gente jogar World of Warcraft, diversos games, tem um pessoal agora com realidade virtual. Pra quem não sabe, o stand da Rádio Geek, a gente tá com Back to the Campus, que é uma viagem no tempo em 360 graus, é um oferecimento aí da Campus Party, e muita gente tá experimentando aí realmente essa visão em realidade virtual, 360, um experimento super bacana. Até eu experimentei. Hã? Você até experimentou? O que você achou? Olha, no princípio eu achei realmente que meu olho doeu, né? Porque é muito perto aquela tela do seu olho. Uhum. Aí depois você vai se acostumando. Exatamente. E aí, acompanhando um pouco da história, e eu conheço a história também do fundador, o Paco Ragaelis. Ele começou fazendo LAN parties na Espanha, que eram festas onde o pessoal passava a noite em computadores. E aí as empresas começaram a se interessar, ele fez os eventos, começou a fazer aqui e fez um sucesso tremendo. A edição brasileira até hoje, acho que é o Brasil, se não me engano, acho que é o país com o maior número de edições da própria Campus Party. E uma coisa que eu digo para as pessoas, assim, eu tenho o privilégio de falar, contar toda essa história, porque a edição de 2016 eu ajudei a organizar. Então eu conheço a Campus por dentro. É muito legal isso, e foi um ano só. Mas é muito legal estar aqui com aquele evento que você se sente meio, sabe, dono, pai com filho. Sim. É, todo e mundo é dono. É que é? Porque são vários embaixadores, né? São. É, eu não era embaixador no caso, eu realmente botei a mão na massa, eu era um dos organizadores de palco. Então eu organizei palestras, eu fiz coisas muito interessantes dentro do palco The Games. A gente fez, por exemplo, pode perguntar para qualquer um na setor de realidade virtual. Eu fui o primeiro a trazer uma oficina em que a galera montava um device de realidade virtual e terminava aprendendo a programar um jogo. Era uma oficina básica, mas era muito legal pra galera, realmente, o papel educacional disso era super bacana. E o pessoal tá até hoje, eles estão reunidos aí, o pessoal do Era Transmídia, o pessoal realmente de realidade virtual e 360, eles estão presentes. E por que eu tô contando tudo isso? Por que isso tem a ver com um tema? A Campus Party, pra quem não sabe, falando sobre cena brasileira de games, ela já organizou espécies de hackathons, eventos aí de maratonas de desenvolvimento. Então é muito importante falar sobre a cena brasileira, porque realmente jogos foram gestados aqui, muita gente veio trazer... Do nada, né? Ideias. Começa que o pessoal teve aí na rua. E muita gente também trouxe ideias de casa, jogos que precisavam ser mostrados. A gente teve uma palestra super bacana com a Thaís Weiler, que é um nome referência no meio, falando sobre empoderamento feminino e o papel das mulheres no desenvolvimento de jogos. Ela lançou agora um livro virtual que está gratuito para vocês procurarem. Conheçam o trabalho dela e da... enfim, dos jogos que ela já fez, do Odalus, do Oniken, de todos os jogos aí da Joy Masher, que é a desenvolvedora dela, que é super bacana e é um referencial aí do nosso mercado. A gente teve aqui também, falando de programação desse ano, acho que você já deve ter visto na divulgação, o Steve Wozniak, que é um dos fundadores da Apple, tá aqui. E ele também tem uma história muito curiosa com games. Você conhece essa história? Não, conte-me, por favor. O Steve Wozniak, ele foi indiretamente empregado na Atari. Agora eu vou tentar explicar essa história. O dono da Atari contratou como estagiário um jovem que não sabia programar, mas era muito bom de lábia e sabia convencer as pessoas, chamado Steve Jobs. E esse estagiário, que não sabia programar, recorreu aos esforços de Steve Wozniak para programar alguns dos primeiros jogos da Atari. Então, o nosso criador aí do iPhone, da Apple, do Macintosh, ele também teve uma curta carreira aí no mercado de games. Não à toa, o Apple II, que foi um dos computadores mais famosos da Apple, ele teve uma vasta biblioteca de jogos por influência desse contato que o Wozniak teve na Atari. Então é super bacana, ele conta essas histórias nas palestras dele, às vezes conta brevemente. E o próprio fundador da Atari também conta um pouco, Nolan Bushnell, que é o Drops de Jogos, que é o site parceiro aqui da Rádio Geek, teve o privilégio de entrevistar ele na BGS. Então são caras que a gente tem... A Campus Party é um evento que está aí muito tempo, e as pessoas deviam dar muito valor, porque traz esses nomes de fora, que são grandes nomes. Eu até estava andando agora há pouco, tem um nome aí, referência de software livre, que é o Madoc, que ele vem todos os anos, junto com a comunidade de software livre. Então é um cara que sempre tá aí, tá almoçando com a galera, ele não se hospeda em hotel 5 estrelas, tá sempre aí no meio da moçada. Então são caras legais aí para conversar. E eu acho que... tem esse contato direto. Você pode ter esse contato direto? Pode ter o contato direto. Ele tava ali sentado em algum sofazinho. Então, a gente tem realmente privilégio de encontrar todas essas pessoas aqui na Campus. É muito bacana. E me conta uma coisa. Esses jovens que vêm pra cá trazem computador de casa. E aí, senta
e fica falando com o vizinho, sente e cria alguma coisa? Como é? Conta pra mim. Como é que é? O jovem, tô vendo vários jovens. Tá trazendo os computadores pra cá. O computador, senta. E aí, o que ele faz? Ele fica criando algum jogo, ele fala com o vizinho. Eu tô vendo todo mundo meio quietinho. É, assim, então, o que acontece? A Campus, ela traz uma baita conexão de internet. Aí muita gente usa essa conexão pra baixar arquivos, mas hoje a gente vive na era do streaming, né? A gente não precisa baixar os arquivos. Você tem muita coisa, você contrata um Spotify da vida, você tem acesso a uma biblioteca imensa de música. É, o próprio Netflix, aí, apesar de tirar alguns produtos de catálogo, tá sempre promovendo. É, mas o pessoal usa essa conexão muito pra criar jogos também. Mas tem muita gente, o foco da Campus esse ano, até por conta do Moacir Alves, que foi um dos caras que deu entrevista aqui pra rádio, tá com foco muito específico em esportes, que são as categorias competitivas de jogos, né? Então, muitos dessa molecada aí que traz os computadores aí com dois monitores, gabinete modificado e tal, eles estão focados porque muitas vezes os jogos competitivos, eles exigem reflexos, né? Então, você tem que ficar realmente ali muito vidrado, porque senão você perde a partida, perde pontos. Então não e tal. É que ele é um antissocial que não conversa com o vizinho. É que ele tá ali. Ele é, mas ele tem um bom argumento, é isso que eu te respondo. Entendi. Entendeu? É melhor não atrapalhar ninguém, então, né? É melhor não atrapalhar, mas assim, tem aqueles caras que são bitolados mesmo, que usam isso até como escudo e tal. Mas, se você parar pra pensar, ó, tem muita gente bitolada, mas tem muita gente conversando, tem muito empresário aqui. Gente com um pequeno negócio, gente que quer começar, tem uma ideia bacana. Ah, tem uma área lá na frente, logo na entrada, Startup, né? Makers. Exatamente. Que é super bacana. Tem a fintech, né? Que é uma nova palavra. É, fintech, pra quem... Eu tava explicando pro pessoal lá na live do Drops. É, fintech, pra quem não sabe, são instituições financeiras que estão focadas aí em tecnologia. A gente tem exemplos aí do Nubank, do Agibank, que são instituições que reduzem juros, reduzem diversas... taxas que existem aí no mundo real e trazem aí facilidades do ponto de vista de aplicativo. Uma coisa que eu ia te perguntar, assim, não tenha tanto a ver com games, mas tem a ver com games porque a taxação, ela afeta todo mundo que compra jogos. Quem compra jogo virtual geralmente paga menos e tal. O que que você vê, assim, dessas companhias digitais, assim, do ponto de vista de direito tributário? É polêmico? Então, nós estávamos conversando agora há pouco sobre a OTT, né? Ou seja, sobre o Netflix, que é o grande exemplo, né? E todas as plataformas aí que estão sendo criadas e podem cada vez mais surgir no Brasil. E, além disso tudo, né? Já há muita legislação brasileira para regulamentar tudo isso. E aí tem ainda esse conflito, se pode taxar, digamos assim, né? A Netflix ou não, se pode se criar mais um imposto sobre isso. Mesma coisa com o cenário dos games, quer dizer que se novos games podem vir e podem ser taxados, como é que isso funciona? Primeiro, a questão básica é a gente fazer essa conexão que a gente faz aqui na Rádio Geek entre o mundo da tecnologia, vocês, o que vocês fazem, o que significa um streaming, o que significa um fintech. Ter isso para entrar no código, para entrar na lei, é uma tortura, porque a gente, quem é do direito não entende exatamente isso, né? A lei não entende. A pessoa do direito não entende e entende menos ainda, porque o Brasil, quem coloca leis em aprovação é o legislativo, os políticos entendem menos ainda. Então a gente precisa cada vez mais criar essa simbiose, esse encontro, esse contato, né? Os meus amigos, juristas, precisam estar na Campus Party para poder sentar, entender, conhecer e não ver nada assim com tanto, né? Não é nada um monstro. Sim. Claro que a gente tem a questão da concorrência, a gente tem a questão do interesse econômico. Exatamente. Que muitas vezes justifica aí uma nova lei. Eu não sei se você acompanhou, teve uma discussão muito interessante esses dias, falando do ponto de vista de imposto, e a gente vai falar rapidamente, porque daqui a 5 minutinhos a gente precisa entrar no nosso break lá. O Gabriel tá diretamente aí fazendo a nossa produção à distância, então uma salva de palmas aí pra ele, que é um grande... grande produtor. O que eu ia falar é que teve um escândalo, que é o seguinte, teve uma onda no ano passado, que foi o chamado Bitcoin. Sim. Que é a famosa criptomoeda que chegou a valer 20 mil dólares em valor. E ele enfrentou uma queda absurda no começo desse ano, porque a Coreia do Sul virou e em determinado momento falou assim, eu vou botar imposto. E aí a moeda desvalorizou em 50%, assim, tipo, em um mês. E essa discussão é polêmica mesmo, né? Porque tem gente que diz, por exemplo, o Banco Central alemão falou que se fosse regulamentar a criptomoeda, deveria ser uma lei acima de fronteiras. Não pode ser uma lei nacional,
porque a criptomoeda em tese pode ser minerada em qualquer lugar, qualquer canto do mundo. Mas ao mesmo tempo isso é difícil, porque muita gente usa essas criptomoedas, na verdade, para crimes de lavagem de dinheiro, evasão de divisas, não querem pagar imposto. Falando em português, claro, assim, pessoa não quer pagar a taxação do IOF do país, vai para um paraíso fiscal, faz o dinheiro dele valer mais sem pagar tantos tributos e o cara escapa da fiscalização. E aí, quando a fiscalização entra, do ponto de vista especulativo do mercado financeiro, aquele ativo cai, né? E aqui no Brasil a gente tem, por exemplo, a gente tem altas transações digitais, porque felizmente a tributação digital ela ainda é mais branda, mas o produto na caixinha físico ele chega a ter aí 72% de carga tributária. O que você acha sobre isso? É muito alto realmente o valor do imposto que se paga no Brasil, mas uma das principais questões que eu faço convite para todo mundo entender é essa questão da soberania, que é justamente isso que você falou. A gente precisa entender que cada país tem a sua própria lei e tem a sua justificativa por que que naquele país o valor do imposto do game é um e no outro país é outro. Então, primeiro, precisa entender, olha, tem uma lei. A empresa tá de fora, quer chegar nesse, quer vender aqui no Brasil, tem que respeitar a lei brasileira, não tem outra alternativa. Porque é uma questão de soberania. Isso é um dos pilares da democracia do Brasil e do mundo inteiro. Exatamente. Mas aí, quando você tem uma questão que é além fronteira, que é justamente o caso dos bitcoins, então seria interessante que houvesse uma lei em cada país, a mesma lei, né? Uma mesma regulamentação. Uma regulamentação similar, né? Exatamente. Então, mas a gente tem esse embate entre a lei do país e a lei do país vizinho. Exatamente. Né? Eles criarem um acordo entre eles e todos darem as mãos, manterem a mesma lei, ainda é uma realidade virtual, digamos assim, dá um pouco longe, ainda é uma questão de filme, de game. Quando isso virar realidade, aí assim a gente pode pensar, talvez, uma tributação igual, mais equivalente entre os países. Exatamente. E tem aquela coisa dos direitos, né? Isso precisa se tornar cada vez mais, porque o game hoje em dia, a tecnologia, às vezes ela é vista como entretenimento, como divertimento infantil. No Brasil tem inclusive a questão de você taxa como se fosse jogos de azar, que não é a mesma coisa. Você comparar um bingo com um jogo eletrônico, não tem nada a ver. Mas do ponto de vista jurídico, não estão ali no mesmo enquadramento, né? E tem essa coisa realmente da soberania dos países. Esse papo tá muito legal. Eu tô até a fim de continuar ele um pouquinho no segundo bloco, que vai ter entrada de mais gente. Mas a gente vai entrar agora no nosso bloco comercial. Vamos ter um breakzinho aqui de alguns minutos. E daqui a pouco a gente retorna para mais discussões aí sobre games, regulação e Campus Party. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Estúdio móvel da Rádio Geek, inovação e tecnologia para levar para você o melhor som, a melhor programação e a melhor cobertura diretamente da Campus Party 2018. Rádio Geek, a rádio oficial da Campus Party Brasil. Programação especial Campus Party 2018, um oferecimento Faculdade Impacta. A tecnologia muda o seu futuro. Referência em TI, gestão e design. Vestibular 2018, inscrições abertas. Fique por dentro de tudo que está rolando na Campus Party 2018. A cobertura completa você acompanha aqui na Rádio Geek, a rádio oficial da Campus Party Brasil. Computadores Pichal, os melhores computadores gamer, só na melhor loja gamer da América Latina. Esta é a Rádio Geek. Tudo pronto pra Campus Party? Tudo pronto pra não arredar o pé durante 5 dias, pra não perder nenhuma novidade? Então anota essa dica. Quando a fome bater, manda um Cup Noodles. Ou você vai arriscar perder o seu lugar na bancada procurando alguma coisa pra comer. Cup Noodles é prático, rápido de preparar e é uma delícia. E o melhor, sem sair do lugar, sem marcar bobeira. Cup Noodles, abriu, pirou. Peça sua música pelo WhatsApp da Rádio Geek, 11 97313, e eu errei em entonação. 11 97313 6617. Cadeiras DT3. Ergonomia, design, conforto e garantia total. A cadeira gamer mais vendida do Brasil. O equipamento essencial para todos os seus games. Acesse www.dt3sports.com.br e suba de nível. RadioGeekBR.com.br. Rádio Geek, a rádio oficial da Campus Party Brasil.
Se você está na Campus Party, chegou a hora de colocar suas habilidades de caça ao tesouro à prova com o hashtag Desafio Camp. Espalhamos QR Codes pelo evento e a sua missão é encontrá-los. Eles vão te levar direto para uma página com códigos para decifrar a senha e abrir o cofre. Decifrou, ganhou! Participe e pire! Voltando aqui com o News Game, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Vocês passaram aí pelo intervalo musical e eu estou aqui novamente com a Juliana falando um pouquinho sobre tributação. E Ju, o que eu ia te falar justamente, tem um projeto no Senado Federal querendo, na verdade, reduzir aí a carga tributária de 70% sobre os jogos eletrônicos para 9%. Tem até uma proposta do senador Teomário Mota de criar uma imunidade tributária. Uma coisa que eu ia te perguntar aí, que a gente já estava conversando aqui de bastidor, não é simplesmente baixar o imposto do jogo, né? Mas também você precisa dar benefícios fiscais para distribuidores, criadores de jogos, para eles tornarem mais barata a própria distribuição de jogos no Brasil. É isso, né? Exatamente. A gente não pode pensar puramente no tributo e de uma empresa, né? Na empresa que está vendendo ali. A gente precisa entender toda a cadeia e a função do tributo no Brasil, né? Como será que é? Será que o tributo foi criado simplesmente para o governo ter mais dinheiro? Ou foi criado para ele poder regulamentar melhor a economia? Uhum. É desse pilar aí entender como funciona o imposto, que daí a gente pode dar o pontapé inicial, uhum, e compreender que às vezes uma iniciativa de um deputado, uhum, pode não ir adiante. Porque ele necessita de várias aprovações, são várias fases até aquela iniciativa dele virar de fato uma lei. Uhum. Até para mesmo a participação da população ali, né? E fazer a população, ela deve, na verdade, pressionar o próprio Congresso, né? As casas legislativas, deve também cobrar os seus congressistas, mandar e-mail, ligar, fazer esse tipo de cobrança, porque senão as coisas não mudam, né? Não adianta reclamar. A participação, né, popular é fundamental, mas eu convido ainda a população a entender exatamente o que é um gamer, né? Uhum. Nesse caminho aqui da lei. Fazer esse trabalho cultural, né? Um pouco de conscientização. Exatamente, porque o gamer no Brasil, ele é o meio ambiente, o que a gente chama de meio ambiente cultural. Faz, uhum, parte da cultura do brasileiro. Exatamente. Tá inserido nessa faixa aqui, ó. Então é cultural, então eu tenho que entender de acordo com as leis ambientais. Uhum. Da área da cultura. E isso ainda é novo no país. Muitos juristas não pensam dessa maneira, não conseguem entender a dimensão do game no Brasil. Uhum. Game não é um produto, né? Não é uma latinha que eu tô, não é um boneco. Não, game é algo que faz parte da cultura, que também pode fazer parte da cultura. Mas imaginemos um objeto, um apontador, né? Aquilo não faz parte da cultura do povo, mas um game sim. É que se você for pela lógica de consumo, você entra naquela vala que seria, no caso, o cara é só o bonequinho, então quanto mais ele consumir, mais esse mercado vai gastar e vai ficar tudo bem. E você não entende as necessidades dessa pessoa, né? Ela precisa de um produto com um preço mais acessível para democratizar aquela informação, ela precisa usar aquele produto até para gerar outros produtos similares, é até um próprio projeto de incentivo nacional, né? Você produz... A gente teve duas informações muito positivas em 2017, que foi um avanço, assim, na discussão com o governo, que a Ancine... Ô, galera da Campus aí! Vibrando, tá todo mundo aí se preparando pra madrugada. Teve avanços do ponto de vista de realmente a Ancine, que é a nossa agência nacional de cinema, fez dois investimentos de 10 milhões em jogos brasileiros. Claro, com várias contrapartidas, prevendo que esses jogos tenham divulgação nacional, tenham alcance nacional, pra fomentar o nosso mercado. É um avanço, só que ainda você vai na loja e encontra o joguinho por R$250 para console. Então faltam alguns incentivos que acabam travando a cadeia. Você concorda um pouco com isso, sim, né? Sim, falta a gente entender por que que a cadeia é assim, né? Tem um jogo de fora, tem um valor, um jogo aqui dentro tem outro. E eu, aproveitando que nós estamos falando de Ancine, eu faço convite também para aqueles desenvolvedores que estão em casa, uhum, né? Ou já, às vezes, em alguma empresa. Ou estão na Campus Party, apareçam aqui no Aquário. Eu sei que vocês estão aí, só que vocês estão todos vibrados em seus computadores. Larguem a máquina, venham falar com a gente. É bom falar com o comunicador. Aproveita que tem imprensa aqui para falar com vocês. Exatamente. Mas professores de direito querendo professores de direito querendo ensinar. Aprender mais coisas, aprender como se portar a respeito de determinadas leis, como, de repente, alterar as leis para melhorar o próprio mercado, né? E o meu convite é também para que eles possam entender como que a lei ajuda
o desenvolvedor de game. Então ela incentiva, ela dá dinheiro, ela dá apoio, ela dá cursos, né? Direitos autorais. Exatamente. Tem uma vasta proteção e a pessoa precisa ir atrás. Então será que eu preciso criar uma empresa para poder receber um dinheiro do governo para poder desenvolver meu game? Como será que isso funciona? Né? Qual é o edital da Ancine? O que é edital? É o convite. Então, as agências fazem convites aqui baseados em leis. E eles convidam, ó, vem aqui, eu quero te conhecer e quero te aplicar um dinheiro para você se desenvolver. Uhum. Então, isso já existe. A pessoa precisa atrás, ela precisa... Aqui na Rádio Geek, há vários programas que ensinam sobre isso, como o seu, como a gente está falando aqui agora, e outros por aí, para ela se desenvolver nesse sentido. É, realmente, tem que ir atrás de informação, porque eu sempre defendo que informação é poder. A gente está com muitos lançamentos interessantíssimos no mercado. É, eu destaco aí, entre as estreias agora de 2018, a gente tem o game Dandara, que foi um dos primeiros a chegar ao Nintendo Switch, que é o novo aparelho da Nintendo. É, tivemos muitos jogos de destaque no ano passado, como o próprio Necrosphere, que foi eleito aí melhor jogo do ano pelo site Drops de Jogos, o nosso parceiro aqui. A gente tem o Distortions, que foi premiado em festivais nacionais, como o Big Festival. A gente vai falar um pouquinho sobre os títulos nacionais. E a gente vai ter outro participante também aqui no programa, que, enfim, tá ralando aqui com a gente, tá com sono, tá precisando de energético, tá cansado. Desenvolvedor há 10 anos no mercado, com vasta experiência. Guilherme Tsubota, meu amigo, esteja à vontade. Tudo bom, Pedro? Como é que você tá? Deixa eu corrigir, porque eu sou um pouco mais velho. Ah. Desenvolvedor desde 96, 21 anos. 21 anos, eu errei a data. Mas o Guilherme é um pioneiro, já fez jogo para celular, já fez de tudo nessa carreira dura. E o que você tá vendo do mercado atualmente, Guilherme? Cara, acho que o mercado tá muito legal. É uma profissão do momento. Uhum. Eu sempre brinco das profissões do futuro, né? E criador de jogos é finalmente a profissão do futuro, do momento. Uma profissão que eu brigo já contra a maré há 21 anos e agora... essa garotada aí que tá fazendo curso de jogos digitais ou que sonha em fazer jogos e vai nas Game Jams, é o momento deles, tanto pela oportunidade de mercado quanto pela tecnologia, né? Hoje em dia é muito mais fácil fazer jogos hoje do que há 20 anos. Uhum. Você já tem as ideias prontas, como por exemplo a Unity, a Game Maker, a Unreal, coisa que não precisa nem tão longe, mas coisa que há 10 anos não existiam ou estavam muito no começo ou custavam milhares de reais. Como, por exemplo, eu lembro de um jogo que eu fiz em 2004, que nós pagamos R$500 mil pela Engine. Não. Então eram só empresas que tinham... Onde vocês tiraram esse dinheiro, cara? Hã? De onde vocês tiraram esse dinheiro? Da cartola. Pegaram uma dívida... Da cartola. Então, e hoje com uma mensalidade de $100, você já tem $50, você tem ferramentas que são muito mais poderosas do que as daquela época. Uhum. Queria ter nascido agora no mundo dos games. É, a própria Unity, para vocês terem uma noção, ela é uma ferramenta hoje multiplataforma. O Nintendo Switch agora também recebe jogos por ela, você pode fazer para computador, pode fazer para PlayStation. Então, é muito diferente mesmo. Hoje a gente tem mais acesso à informação, tem desenvolvedores escrevendo sobre isso, pra galera entender melhor. O próprio Tsu já fez um balanço aí da carreira dele como desenvolvedor de games. Hoje em dia, ele tá como nosso diretor aqui de conteúdo da Rádio Geek, tá fazendo também os programas dele e também tá lá no 89 com o Geek Rock, que é um programa que tá fazendo super sucesso, né, Tsu? É o programa geek da rádio e da TV aberta mesmo. Ah, que legal. Hoje ele é líder de audiência no segmento aberto. Uhum. É o segundo em audiência da Rádio Rock. Um horário que é difícil, que é sábado de manhã, sábado às 10. Uhum. Mas que a galerinha geek aí levantou a bandeira comigo e tá ajudando aí com a audiência e cada vez crescendo mais, conseguindo mais espaço. Uhum. E eu ia te perguntar uma coisa muito rápida, depois eu quero que a... Oi? Dá tchau pra mim. Você já tá precisando ir, Ju? Já tô precisando ir? Pensando, não, eu tô precisando ir. Vai lá então. Oi? Dá tchau pra mim.
Então, a Ju tá se despedindo aqui da galera na rádio. Eu me atrapalhei todo pra falar sobre isso. Mas obrigado, Juliana. Falou bastante sobre direito em games aqui. E acompanha o programa dela, que é... Entendendo direito. Eu ia falar aprendendo direito. Olha aí. Mas você aprende também. Você aprende também, entende, estuda e vai atrás. Aplica. Su, uma pergunta muito rápida. Quais são 5 jogos brasileiros que você recomenda pra galera começar a entender a cena? E, enfim, e jogos que você, por satisfação pessoal, assim, você recomendaria? Brasileiros? Brasileiros. Não vale o jogo do Saci. Tem que ser 5? Pode ser 3, depois eu falo mais 2. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu não vou dar nomes. Uhum. Mas eu vou falar para eles para os ouvintes aí da Rádio Geek acessarem o diretório da Global Game Jam. Ah, legal. Dos sites brasileiros. Sim. Eu sei que teve lá na FATEC São Caetano. Eu sei que teve, acho que na PUC São Paulo. Curitiba. Teve no Nordeste também. Uhum. Então acessem os sites das sedes brasileiras da Global Game Jam e olhem aqueles jogos. Aquilo é a cena brasileira. Uhum. Então lá na Global Game Jam você consegue acessar diversos jogos, sério, centenas, milhares, na verdade são jogos do mundo todo, mas como o Tsu falou, os desenvolvedores brasileiros eles são muito organizados, né? Sim. É, comercialmente eu não vou citar nenhum pra não ser injusto, porque é muito legal. Mas eu acho que o que é feito na Global Game Jam já mostra um termômetro do que tá lançado ou do que vai ser lançado em breve aí no mercado nacional. É uma boa iniciativa do Tsu, realmente. São jogos acessíveis. Eu não é nem questão de injustiça, mas eu vou falar alguns destaques do ano passado. Jogos que eu considero muito interessantes e que tem potencial. O Necrosphere, que eu falei agora aqui dentro da rádio, e eles fizeram uma entrevista, inclusive, a Kat Nigiri falou conosco. É um jogo que eles levaram lá pra Tokyo Game Show. Ele tá disponível no Steam por R$10. Legal. É um jogo muito bacana. 2 comandos, você controla o Terry no Além Vida. Ele é muito difícil, porque ele tem uma pegadinha aí meio Mega Man, meio Metroid. Então é um jogo legal. Fala, Tsu. Legal. Não, eu vou, assim, tem jogos nacionais muito baratos. Vou falar do lado do desenvolvedor. Uhum. Tem jogos nacionais que custaram quase zero. Custou o tempo do desenvolvedor. Uhum. Tem jogo nacional que custou mais de 1 milhão. Mas eu acho que todos estão levantando a bandeira aí. Eu já gastei muito fazendo jogo. Eu já gastei muito. Mas como eu falei, teve uma época que uma engine custava $500 mil. Uhum. Mas eu já vi muitos jogos nacionais. Tem um que eu não tô... Eu tô tentando me lembrar do nome. É lá de Maceió. Eu vi agora da Global Game Jam. Uhum. Só fez um jogo muito bonitinho, é uma plataforma. Mas eu não tô lembrando o nome. Se eu lembrar, eu falo aqui. Senão fica no site lá da Rádio. Vão atrás das listas. Nas listas vocês conseguem saber aonde o jogo foi desenvolvido. O pessoal do Nordeste e do Norte é muito organizado atualmente lá. No Norte a gente tem inclusive a própria Cydia fazendo jogos muito interessantes lá pela Black River Studios. Muitos experimentos em realidade virtual. Eu destaco o Angst, que foi um jogo muito interessante, gratuito no ano passado, feito em realidade virtual, altamente filosófico, funciona com Samsung VR. Vocês podem conferir esse jogo se vocês não tiverem aparelhos de realidade virtual na VR Gamer aqui em São Paulo, que é uma loja que você pode, gastando lá R$15, R$30, você pode ter o experimento em realidade virtual da maneira que for mais satisfatória. Quer falar mais alguma coisa disso? Dos jogos brasileiros? Cara, assim... Eu tive um jogo brasileiro de 2005 na Brasil Game Show, desculpa, 2015, uhum. Que foi o jogo do Neymar Junior Quest. Ele foi premiado pela IGN, melhor jogo da Brasil Game Show. Você fez com o Malegra, né? Isso, a gente fez com o estúdio lá de Sorocaba, a uhum. Smile na época, agora é um outro estúdio. E pra você ver o ciclo de vida de um jogo, né? Ele uhum. nasceu em 2014... Uhum. Eu tenho até hoje os caderninhos que eu comecei a rabiscar o jogo. E agora, nesse mês de virada de janeiro para fevereiro, nós estamos exportando ele para a China. Vai acontecer o lançamento na China inteira do jogo do Neymar. Um processo de internacionalização, tradução, preparação para a cultura chinesa de 1 ano de trabalho. Uhum. Um time lá da Tencent, que é a maior operadora do mundo. Tá comprando todo mundo.
Exatamente. Então, assim, o jogo que começou em 2013 no conceito, nós estamos em 2018. Exatamente. E crescendo, então, recomendar aí, deixar o incentivo para todo mundo entrar no mercado, que agora tá legal. Agora tá legal, façam parte, falem dos seus projetos aqui na Rádio Geek, que vai ser super bacana. Realmente, a gente falou muita coisa aqui no programa, até achei que a gente ia focar mais nos games, mas falamos muitas coisas sobre legislação, impostos, falamos também sobre alguns destaques do ano passado, jogos que estão chegando neste ano, enfim, são muitos jogos bacanas. A gente está chegando aqui no minutinho final, pode falar, Tsu. Não, só deixar um abraço aí para todos, acompanharem lá o facebook.com/radiogeekbr, que tem novidade durante a campus inteira, e fica antenado que vai começar daqui já o programa da Campus também. Vamos ser aí o programa da Campus Party. Acompanhe também a programação da Campus Party com diversas palestras, eventos até de madrugada, e a gente vai poder discutir realmente tecnologia, games, inovação, realidade virtual, tudo o que vocês precisam saber. Meu nome é Pedro Zambardo, sou jornalista e editor. A gente está terminando agora o News Games, programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Eu queria deixar uma última recomendação também. Venham aqui na estande da Rádio Geek. Estamos aqui com muitas atrações bacanas. Valeu, é contigo aí, Gabriel.